Aí eu fiquei olhando para a parede, fiquei olhando para a casca, fiquei olhando para o sapo, fiz um teste ali, deu mais ou menos certo. E aqui em cima agora eu vou acolchoar a bunda do sapo e encaixar ele aqui de um jeito que vai ficar equilibrado. Ela tá com broto de tudo quanto é jeito nas bordinhas, olha! Tá a coisa mais chuca de lindeza, olha isso aqui! Aqui eu coloquei esse quadro que é a que é um artista aqui de Pedralva, fez, faz essa caminha mantendo o nylon tensionado e o sapo não caindo para trás. Fiz o corte primeiro no formão para dar um, um, um ponto de quebra, né, vamos dizer, na madeira e senta ali uma retada. E falou que chegou aqui o rapaz tinha feito tipo, uma manata de cimento e tava com a mão mesmo fazendo crack, crack, tacando na parede. Simplicidade muitas vezes da criação. Eu, turma, É criar ação, criatividade, criar atividade. Bom dia, bom dia, mandiocada. Turma, vou fazer mudança por aqui. Ontem eu fui na cidade e eu passei esse um mês e meio pra lá, né? E eu tinha levado algumas coisinhas pra lá. Trouxe o sapão que eu tinha dado pro meu pai. Tava lá, falei com meu Pai, deixa eu levar <laughs> o que eu tinha meu, quebrou. Então agora eu vou voltar em São Tomé. Eu tenho certeza que vai estar tá fazendo isso aqui lá ainda. Mas turma, plaquinhos, trem, tudo. Pra voltar, faça o zoom. Pra voltar pra parede. Aí eu fiquei olhando pra parede. Fiquei olhando pra casca. Fiquei olhando pro sapo. Fiz um teste ali, deu mais ou menos certo. Faltou um negocinho que eu vou fazer gambiarra. Mas, turma, eu vou mudar isso aqui, mandiocata. A casca provavelmente vai ficar no mesmo lugar porque o jeito que eu fixei ela aqui, ó, guarda a mão. E tem o pregão, que é maior. É mais chatinho de soltar, aqui. E ela tem uma trava também aqui, ó. Um pré-, deixa eu dar um zoom ali. É um preguinho mesmo, ó. Simples, pequenininho. Focou na teia de aranha. <laughs> e tem isso também, turma. Já que focou na teia de aranha, como eu fiquei um mês e meio fora, ficou com um monte de coisinha. E fica mesmo, turma. Aqui por ser esse cimentinho, ó. Gruda umas sujeirinha mesmo na parede. Aí tem que vir tirando essas teinhas de aranha. Porém, turma, eu tô com tosse, tá meio ruim, então eu vou botar máscara. Vou aproveitar, dar uma limpada nessa parte da parede aqui, tudo, do telhado também. Aqui na lâmpada tem as teinhas, já tirar esse trem tudo, o vascoiar que eles falam aqui, né? E nós vamos mudar isso aqui. Pra que jeito? Não sei que jeito que vai ficar. Mas eu pensei na gambiarga esse sapo aqui, naquela casca ali. Não é que chegar nessa etapa aqui. Eu filme e compartilho. O que, que eu vou aprontar na casca que vai ser um teste. Mas enfim, muito jocado. Vamos mudar a disposição desse cenário do fundo. Ah, aí uma das coisas que eu trouxe da cidade, né? O crochêzão. Deixa eu tirar o chinelo de riba. O crochêzão russo que eu ganhei da Silvana. A Silvana que faz, né? O Roberto e a dona Maria são os três que moram junto lá. Vai turma, olha isso aqui. É muita lindeza. Eu tinha mostrado já em outro vídeo, mas, turma, é. Muito lindo e sério, é pesado de tanta linha. Isso aqui vai vir para essa mesa, turma. Vamos, vamos ajeitar esse trem aqui. Eu realmente não sei que eu vou Prontar aqui, não mandiocado, mas nós né, vamos prontar Eu já vi para essa samambaia que tá mais bonito. Então eu vou tirar dali, mudar de lugar. Vou mexer nesse trem aqui que nós né, vamos mexer um pouco de capacá cá e aqui e vamos limpar as tendas de ainda. Que é um pedaço ali. E o que, que você vai ver aqui nesse canal da rotina do meu crossfit rural? Até eu fazendo mingau, eu, a sol e o tupã, vamos compartilhando o nosso possível. Carai como caiu, tupã me deu na perna, amanhã. Bom turma, então ajuda a gente poder compartilhar o nosso possível amanhã. Se inscreve no canal aí, dá aquele like e compartilha com o geral, chama mais gente para vir para essa partilha com a gente. Bora continuar esse vídeo. Aqui, turma, para quem ficou curioso com como é o sistema, é um parafuso. E aqui o arame eu prendo, pendurando no prego mais grosso lá. E ali o preguinho encosta aqui, igual vocês viram lá. E agora, turma, o que eu quero fazer? Nesse buraco maior aqui, ó. Eu quero encaixar o sapo. Colocar ele aqui assim, ó. <laughs> então, eu vou olhar aqui na madeira. O ponto que está mais quebradinho, deixa eu pegar aqui, ó. Aí eu trouxe torquês um formão e um martelinho. Eu vou abrir um pedaço aqui, turma. Provavelmente nessa trinca, ó. Para encaixar o sapão aqui dentro. Essa é a ideia. Hum. Chocada. agora sim temos bem aberto o furo para encaixar o sapão uhum. vamos lá fixar a estreia agora na parede turma. começar a montar a parede uh, que canseira essa madeira aqui turma, é dura para raios Mandiocada, deixa eu mostrar para vocês o que, que eu tô fazendo aqui, ó. Aqui, turma, bati um prego de cá, um prego de cá e outro aqui em cima. E fiz um triângulo com uma linha de pesca aí, ó. Que aqui em cima agora eu vou acolchoar a bunda do sapo e encaixar ele aqui de um jeito que vai ficar equilibrado. Toma, então, mandiocada, Cabeça tá criando, mas eu vou encaixar esse sapo aqui nessa casca agora. Isso. Ah, manjocado. ficou bonitinho demais, de verdade mesmo. Caiu o pó para raio. Que essa parede, turma, aqui fora é até para mostrar, ó. deixa eu virar a câmera, né? Capinha de cimento. Deixa eu afastar o zoom que foi colocada. Olha isso aqui, turma. Na hora que raspa a mão, assim, ela vai soltando. Isso no dia a dia. Ela vai soltando pó também. Tem a gambiarra que eu tô pensando em fazer nessas paredes que vai resolver esse trem. Mas aí, turma. Na entrada chuchei duas mandalas na porta, coloquei elas usando o vão da tábua aqui, um preguinho embaixo, outro em cima, bem justo, porque aqui venta e muito, senão avua as mandalas longe. Aqui o mesmo esquema, ó, preguinho justinho e o preguinho justinho usando o vão. Porém essa não deu para ficar centralizada, para poder manter essa flor centralizada. Os pregos ficaram um pouquinho mais para a esquerda. <laughs> aqui, onde eu caso, troquei o vaso, botei este da samambaia mais baixo que eu consigo dar mais atenção para ele. E tá vindo devagarinho, os broto. Porém, a outra que nós recuperamos ali está a lindeza. E daqui a pouco ela começa a pendurar. Imagina esse trem penduradão aqui, assim, que foi mais linda. Ah, Jocada! Esse crochê que a Silvana fez. Oh, turma, é a coisa mais linda mesmo. Aí não teve jeito, não. Teve que vir pra mesa, deixei aqui. Pra quem tá acompanhando, turma, tô fazendo um teste com uma outra internet aqui também. Então tá ali em cima. Vou botar os dois roteadores para funcionar. Eu trouxe ontem o roteador da cidade que estava lá como repetidor. Deixei só o do meu irmão lá mesmo agora. E aqui, turma, olha que espetáculo que ela tá! Ela tá com broto de tudo quanto é jeito nas bordinhas, olha. Tá a coisa mais tchuca de lindeza, olha isso aqui. Hi -hi. E daqui a pouco vem, turma. Aqui eu quero explicar pra vocês que gambiarra que eu fiz no sapão ali, turma. Olha, ó, assim ficou a disposição dos quadros. Não tem muito um porquê, turma, mas do lado de cá ficou cachoeira, água. Do lado de cá ficou paisagem, ar, floresta. Aqui eu coloquei esse quadro que é Natani, que é um artista aqui de Pedralva fez, que eu acho que é mais linda. Botei no meio da casca. Resolvi botar com o de ladinho. Agora lavadinha. Olha que coisa mais linda que ficou as pétalas dela. A mesma coisa eu fiz aqui no orquídea. Lavei ela. Essa raiz antes vinha pra cá, porém aqui tem um furinho e ela foi bonito lá para dentro para ficar em contato. Aqui turma, ó. O Japa, acho que é Japamala mesmo que fala que minha tia me deu. Eu uso ele para fazer contagem de respiração. Eu enrosquei ele aqui, ó, naquele esquema. E, turma, o sapo. Eu quero mostrar para vocês o que, que eu prontei aqui. Eu vou tirar depois, com duas mãos, eu encaixo outra vez. O sapo, turma, ele poderia cair para trás aqui ou para frente. Então eu desloquei o peso dele bem pro fundo, para ele querer cair para trás. E atravessei, vou tentar dar o um zoom aqui, ó, a linha de nylon naquele fundinho do vão da perna dele. Então, ó, tá saindo dois fiozinhos daqui, vocês viram que eu mostrei no fundo, né? Eles se juntam no vão da perna do sapo, passa por trás dele e prende aqui. Então ele tá ali, ó. Ali os dois subindo. E aí o sapo, apesar de movimentar para trás, ó, ele não vai. O fio de nylon estica Nemo. E aí, turma, para regular a altura que eu precisava, deixa eu mostrar aqui para vocês. Hum, deixa eu tentar dar um zoom aqui. Vai ter que ser. Ai, Jesus. Daqui. Aqui está o preguinho das costas dele, ó. Eu fui enrolando o fio de. Ô, oh, trem, foca aqui. Foca aqui, trem. Ah, turma, dá para ver mais ou menos aí. Mas aí eu fui enrolando o fiozinho. Cadê? Trem? Foca aqui em cima. Aqui no nylon. Ah, turma, não quer focar, não. <laughs> Mas aí eu fui enrolando o fio de nylon aqui no prego. Até dar a inclinação que eu queria. Para o sapo não ficar muito lá para trás. Então, turma. Ui, desci do sofá, que eu estava em pé. Aqui, ó. Ele está solto. E os dois fios de nylon ali. Na hora que o sapo encosta. Os dois junto no vão da perna dele. Tensiona. Fazendo como se fosse enfiar a mão por baixo. Aí. Faz essa caminha, mantendo o nylon tensionado e o sapo não caindo para trás. Solução simples. Porém, turma, funcional. Agora tem que encaixar. Eu com uma mão, solto com medo de derrubar esse sapinho. Ui, foi, encaixei no vão das pernas dele. Encaixei. Aí agora é acabar de ajeitar na posição. E ficar bem lá no fundo. E assim ficou o sapão na casca, turma. Olha que coisa mais linda. Ah, eu gostei de verdade mesmo, adorei. Eu acho esse sapão que a coisa mais linda. E aí de longe, parece que ele tá incrustado na casca mesmo. E mandiocada, eu varri a casca, os pedaços que a gente quebrou aqui de baixo, para poder abrir esse buraco e encaixar o sapão. Turma, olha isso aqui. Essa madeira dessa casca que eu trouxe lá da Eu trouxe lá do alto da mata, turma. Ela é muito dura. Olha, espera aí. Aí, ô oh, louco, <laughs> turma, é madeira boa, mas boa mesmo. Se alguém souber só de olhar assim, pela cor, que tipo de madeira pode ser, mas turma, isso aqui ficou muito tempo lá jogado, não jogado, né? Caído no meio da mata. A mata tá lá em cima. Então aqui tá o varal, tô lavando roupa hoje também foi daquela mata que eu trouxe aquela casca ali eu acho que tem foi um dos primeiros vídeos que foi o primeiro vídeo eu acho que eu publiquei aqui no canal turma. que foi fazendo a casca fazendo as plaquinhas as inchadas do pai de minha amolar mas turma gostei faça o zoom de novo gostei de verdade do resultado Aí é mais linda que tá agora de novo é uma renovada de paisagem mesmo de tudo turma. mas olha que coisinha mais chuga que fica e vocês viram com coisa simples a solução que eu achei aqui foi Linha de pesca, linha de nylon, dois preguinhos, resolveu o trem do sapo. Aqui fiz o corte primeiro no formão para dar um, um, um ponto de quebra, né? Vamos dizer, na madeira, e senta ali retada. Ficou bonito. As quebras que foi feito, olha isso. Ficou show de bola, turma. Aí, mandiocado, de verdade mesmo. Queria compartilhar com vocês um videozinho mais curto. Essa transformação de novo dessa parede que fica no fundo das lives. Parece nos vídeos. Um pouquinho de coisa transformando aqui também. Onde eu, cara, ainda falta essa parede, essa parede, essa parede. <laughs> Aquela lá eu fiz um pedaço dela, depois tem que vir, porque aí eu arrasto os móveis tudo, tiro os trem do lugar, tudo para poder passar a vassoura no telhado, passar a vassoura na parede. Onde eu, cara, duas vezes por ano eu faço isso. Tem que fazer. Se você quiser manter limpinho, tem tem né? Como eu gosto de manter limpinho mesmo, assim, mais arrumadinho mesmo, turma. tem que passar essa vassourinha, fazer esse vasculhar duas vezes por ano, porque aqui não tem forro. Então vem poeira mesmo, e aí junta a para tu congelado. É então, turma, e essa parede com esse cimento mais soltinho vai cair no pó mesmo. Então, turma, tem que vir fazendo essa limpeza geral mesmo. Eu quero fazer um teste, como eu falei, nessa parede, aplicando um trem que me vem na cabeça. Eu vou fazer o teste dando certo fazendo um pedacinho lá de fora porque a casa inteira é assim aí fazendo lá fora eu volto aqui e faço mostrando para vocês realmente essa esse teste caso der certo né essa técnica que me veio na cabeça de aplicar com cola branca e turma meu tio construiu aqui né ele me falou tô lembrando disso agora o tio ele quando ele construiu aqui ele falou que falou para a pessoa que estava ajudando ele ele foi dar aula então já estava mais alto falou aqui vai acertando o cimento nos vãozinho, que seria vinha acertando no vãozinho para ficar aquele esquema de tijolinho à vista. E falou que chegou aqui, o rapaz tinha feito tipo uma nata de cimento e tava com a mão mesmo fazendo: fraque, fraque, fraque", tacando na parede. Você vê que não é muita coisa, tem parte que o cimento ficou. Ó. Mas ô, turma, esse negócio cai uma poeirada desgramada mas não tem problema não <laughs> duas vezes por ano que eu venho fazendo esse negócio da vassoura é disponibilidade mesmo primo, de manter, como eu falei não é uma obrigação, não tem que mas ajuda realmente manter a casa de um jeito que pra mim fica aconchegante estar tá aqui dentro nesse cantinho então, acho que a ideia era partilhar um pouquinho disso mesmo refletir um pouquinho também sobre essa simplicidade muitas vezes da criação Turma, é criar ação criatividade criar atividade é muitas vezes tacar a mão mesmo me fazer não vai ficar do, do sei lá do jeito que você vai achar um padronizado comprado feito por máquina vai ficar do seu jeitinho exclusivo único como muitas vezes a pessoa paga cara caro para ter um negócio exclusivo único faz o seu negocinho que vai ser único, exclusivo, com o seu jeitinho, é a coisa mais gostosa do mundo. Pra que você chega no lugar e você olha, você vê o seu, o coração, o sentimento em cada cantinho. Ah, oh, isso não tem preço não, de verdade. Você tem um valor desgramado. E eu já falei com vocês é isso que eu sinto aqui nessa casa. Quando eu cheguei aqui o jeito que tava, olhar pros os quartos, pra cozinha, tudo. Eu enxergo o meu jeitinho, o meu, minha criatividade, a minha criação em cada cantinho. Desde o confeccionado os móveis, na instalação elétrica, na decoração, em tudo. Oh, turma, é gostoso demais, de verdade mesmo. Isso acho que dá um. Não tem preço, tem valor. E aí vai de cada um de nós, né? Dá valor no que realmente tem valor. Então, Mandiocado, vamos, vamos juntinho. De verdade mesmo. Gratidão por estar aqui comigo. Hoje um vídeo nessa reorganização desse espaço aqui. E aí, turma, ajuda nós é mesmo? Curte, comenta, compartilha aí se tá fazendo sentido. Que agora eu vou indicar, ó. Lá pro curral pra botar sal pro gado. Aqui tá a turminha, tem que acabar de descascar minha araruta ali. Pepetinha. O plano deve estar no rolê por aí. <laughs> Mas enfim, turma, acabar de guardar as ferramentas também. E aí, mandiocada? Não esquece, não. Curte, comenta, compartilha aí e vamos juntinho. Fui!